Gente, para fazer essa slime aqui super gosmenta, você precisa desses ingredientes. Então bora lá. Só que eu não vou fazer porque minha mãe não vai deixar. Eu só fiz esse slime, entenderam? Então partiu. Usar cola isopor. Só que tem que ser... Tá trancado, mas tem que ser desse tipo de cola, entenderam? É aquela cola brasileira, sabe? Cola retângulo com uma partezinha triângulo no bico dela, entenderam? É assim como é que essa cola é. E o segundo passo é água. Eu aposto que você já deve ter visto água quando fizeram seu slime. Quando eu fiz essa slime aqui. Ela é bem legalzinha. Olha o barulhinho. Não dá pra ver o barulho, pera. Pera aqui. O que é que faz barulho da slime? Pera. No bico do celular, Oh, lá. Vou falar na câmera. Ih, colei na câmera, não há nada que vocês possam fazer. Não há nada que vocês possam fazer. Nada pode me deter. Então, eu duvido aquela mulher que faz todos os slimes e eu duvido ela fazer esse slime. Eu duvido ela fazer essa slime. Se eu ganhar dela, eu ganhei dela. Se ela ganhar de mim, eu perdi dela. Então vamos participar do sorteio. A menina de slime consegue fazer esse slime, eu tenho certeza. Mas se nós dois conseguimos fazer, ela é sinal que ela conseguiu fazer a Hora Slime. Eu não consegui fazer a Hora Slime, mas vamos ver se ela consegue. Vamos ver se ela vai, infelizmente, conseguir.